Igor Silva na voz, Grupo Mix. É preto de luz, tá ligado? Cadê aquele viado que escalda tudo no paredão? De shortinho apertado, blusinha da Tommy e o copo na mão. Cadê aquele viado que escalda tudo no paredão? De shortinho apertado, blusinha da Tommy de copo na mão. Escala a bunda no chão, escala a bunda no chão, escala a bunda no chão, na frente do paredão. Escala a bunda no chão, vai. Escala a bunda no chão, vai. Escala a bunda no paredão, vai. No paredão, vai. Oi. Escala, oh. Escala, oh. Escala a bunda no chão. Essa palavra bate em tudo que é paredão, tá ligado? Escala, bunda no chão, vai. Escala, bunda no chão, vai. Escala, bunda. Joga baixinho. HR Produções. Senta o dedo, Jackson. Socando a paredão. RS Souza Graves, o melhor e não tem jeito. Cadê aquele viado que escalda tudo do paredão? De shortinho apertado, blusinha da Tommy de copo na mão. Cadê aquele viado que escalda jeito, tudo tá no paredão? De shortinho apertado, blusinha da Tommy, o copo na mão. Escala a bunda no chão, escala a bunda no chão, vai. Escala a bunda, é pra bater o paredão, vá, vá, vá. Escala a bunda no chão, escala a bunda no chão, escala a bunda no chão, na frente do paredão. Escala, escala, escala. Preto de luxo.